que é vocabulário? Deixa eu dar uma olhada aqui, galera que está chegando. Bom, a galera já está chegando aí. O que é ter vocabulário, minha gente? O que é isso? Pô, o que é vocabulário musical, né? Vocabulário de improvisação. É você ter um fraseado, é você ter frases que funcionam, que não são só um exercício que você toca uma escala para cima, outra escala para baixo. Entendeu? E por que é importante você desenvolver o seu... você ter um vocabulário para você improvisar? Por quê? Porque quando você começa a desenvolver essas frases e aumentar o seu vocabulário, as escalas estão embutidas nessas frases, nesse vocabulário, só que você está acessando elas de uma outra maneira. Você não está pensando assim, ah, agora eu vou usar tal escala para tal acorde, agora o próximo acorde mudou, vou usar tal escala. Senão fica muito mecânico. E para você chegar a improvisar sem pensar em escala, você precisa ter um vocabulário. Para essas escalas acontecerem nas suas frases ali, no seu vocabulário, mas você não está pensando nelas para tocar, tá? Eu vou te mostrar aqui o seguinte, a gente vai trabalhar uma progressão que é uma progressão muito recorrente, que é a progressão 251. Eu vou aqui compartilhar a tela com vocês e eu vou trabalhar isso aqui com vocês hoje. E ó, pensa numa coisa, se eu tenho aqui uma progressão como essa, eu vou precisar, se eu for pensar nas escalas, né, escalas dos acordes, eu vou ter isso aqui, ó. Ó, deixa eu ver se está aparecendo legal na tela para vocês, tá? Então eu vou pensar nisso aqui, ó, as escalas dos acordes. Opa, subiu aqui, vamos lá, escalas dos acordes. Então para Ré menor, você tem essa escala aqui, que é a escala... tudo natural, partindo de Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Quando você faz isso, você tem um dórico desse acorde. Quando você vai para o Sol 7, se você partir do Sol e fizer Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, você tem uma escala mixolídia. É a escala mixolídia de Sol. E quando eu faço em Dó, chego em Dó, eu faço Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, eu tenho o jônio, que é outra escala, para esse acorde aqui. Ou seja, para cada acorde eu tenho uma escala. Se a gente for parar para pensar em escala de acorde, né, qual é a pensar relação escala-acorde, tipo, esse acorde serve a essa escala, esse acorde serve a essa escala, essa aqui é uma opção. Tem mais opções? Tem. Tem várias escalas para vários acordes. Então, esse aqui, por exemplo, ó, tem muitas possibilidades de escala para ele. Essa aqui é só uma dessas possibilidades, né? Agora, o que acontece? Quando a gente quer desenvolver um vocabulário, isso aqui... não ajuda muito. Isso aqui é bom na teoria para você entender. Agora, o que é o vocabulário? É você pegar e misturar essas notas das escalas deles, transitando entre os acordes. E aí, por exemplo, eu separei uma frase aqui, que eu vou te mostrar, inclusive, dessa maneira aqui, ó. Ó. Peraí, deixa eu abaixar um pouquinho, sim, para você ver legal. Ó, a frase é isso aqui. Essas são as notas que vão rolar no... Ré menor, essas aqui são as notas que vão rolar no Sol 7 e no Mi, ou no Dó vai chegar só uma nota Mi. Tirando esse Dó sustenido, que é uma nota cromática, não está compartilhando a tela, o pessoal está falando no Instagram, porque eu tô no YouTube também, no YouTube eu estou compartilhando a tela. Se você inscrever Thiago Guzzo no YouTube, quiser acompanhar compartilhando a tela no YouTube, só escrever Thiago Guzzo no YouTube, você vai para lá, você vai conseguir acompanhar lá, tá bom? E aí o que acontece? Esse Dó sustenido aqui, ele é uma nota cromática. Mas tirando essa nota cromática, se você reparar, ó, todas as notas se encaixam perfeitamente dentro dos acordes. Eles estão passando pela escala. E se você reparar mais a fundo, essa frase, ela, para começo de conversa, eu vou tocar a frase, né? Para você ouvir também a frase. Então, pera lá. Deixa eu voltar para cá e deixa eu achar aqui o meu backing track aqui para soar a frase para você ouvir. Dá uma sacada aí na frase, ó. Ó. Essa frase é aquilo que tá rolando ali, ó. Vamos voltar para cá, ó. Ó. O que está acontecendo? Ó, esse Dó sustenido, eu vou até puxar assim para cá, assim, para você ver melhor aqui, ó, pronto. Ó, esse Dó sustenido, eu vou até fazer melhor ainda. Calma lá.
Puxa, mais um cadinho. Aqui, ó. Não era isso que eu queria, não. Quero aqui. Isso, que eu ainda consigo puxar mais um pouquinho para você ver a frase e me ver tocando ao mesmo tempo. Espera aí. Preciso dar o foco aqui. Ó. Ó, Dó sustenido. Aí entra o Ré. Quando entra o Ré menor, o que que ele vai fazer? Ó? Ré, Fá, Lá, Dó. Depois, quando entrar o Sol, vai entrar o Si, Ré, Sol, Fá, Mi. Se você reparar, ele está passando pelas escalas dos acordes e, ao mesmo tempo, isso aí é um arpejo do próprio acorde. E outra coisa é que a maneira como está organizado, você vê que não está na sequência. Eu não fiz um arpejo. Aqui está na sequência. Ó. Tirando essa nota aqui, aqui está Ré, Fá, Lá, Dó. É o arpejo. Só que quando chega o Sol, eu não vou fazer Sol, Si, Ré, Fá. Eu já vou fazer. Eu já vou chegar no Si, por quê? Porque ele aproxima Dó para o Si. Entendeu? Isso aqui é condução de vozes. Isso aqui acontece quando você faz a harmonia. Então você está expressando a sua harmonia melodicamente. E aí ele vem e faz Si, Ré, Sol, Fá. E de novo, olha aqui, o Fá chegando no Mi, conectando os acordes pela menor distância possível de semitom. Por isso que a frase soa legal. Você ouve e fala, pô, essa frase aí tem um som legal. Por quê? Porque ela está conectando os acordes pela menor distância possível. Ela está fazendo o papel da harmonia como se fosse a harmonia, só que no solo. Aí o que que acontece? Presta atenção. Agora vem para cá de novo, para a tela toda aqui. É o seguinte, ó. Então, você entendeu que quando você, para você desenvolver um vocabulário, primeira coisa que você precisa, então lá vem o passo 1. O passo 1 é o quê? É tirar frases. Então você tem que ter a frase, porque a frase já vem com o vocabulário, ela já vem com o jeito de tocar, ela já vem com a maneira do estilo que você quer, né? Então ela já conduz as vozes, ela já conecta os acordes. E como é que, onde eu acho essas frases? Olha, você pode achar isso aí em qualquer solo de qualquer cara que você curte. Você pode achar essa frase. Então, o que que é tirar a frase? O que que é você ter uma frase tirada? É você achar alguém que tocou e você tirar nota a nota. Por exemplo, eu tirei isso aqui. E isso aqui, essa frase, se eu não me engano, essa frase, ela vem de um solo do Chet Baker que eu tirei de muito tempo, que eu nem sei exatamente se são essas as notas, né? Exatamente, nota por nota aqui, mas isso foi ficando e agora eu executo essa frase e eu sei que foi inspirada no Chet Baker. Então, daí a importância de você tirar as frases. Por quê? Você vai aprender com a inteligência coletiva e você vai aprender com os caras que sabem fazer. E se você for parar para pensar, esses caras, eles improvisam sem pensar em escala. Eles não estão pensando da maneira como a gente imagina no início da trajetória da improvisação, do estudo da improvisação, que é pensar em escala para improvisar. Não, o cara parece que ele acessa isso de uma outra maneira. Então, isso aqui resolve a dificuldade de criação de solos. Porque a gente pensa, cara, como é que eu vou criar solo? Como é que eu vou... Faz um solo aí agora. Você fala, cara, como é que eu vou fazer? O que eu faço? Não sei. Vou tocar o quê? Quando você tira as frases, você começa a ter vocabulário. Então, primeiro, se o primeiro passo é você tirar as frases, por que que eu vou tirar essas frases? Primeiro, para conseguir depois acessar as escalas que estão dentro das frases, ou seja, eu estou improvisando sem pensar em escala, né? E para você fugir dos shapes de escala, que não te ajudam a criar solos. Então, essa frase aqui que eu te mostrei, ela te ajuda a enxergar o que que você tem que fazer, além de tirar a frase. Você tem que ver os acordes. Ela vai te ajudar a enxergar para onde você tem que ir na hora que você conecta um acorde no outro. Você está vendo isso? Olha, eu tenho aqui um Ré menor e olha só. Você consegue perceber que a frase passa dentro do acorde? Não tem todas as notas do acorde, mas ó, esse pedaço aqui, tá, a frase passa aqui dentro e pega essa nota que também é do acorde. E depois eu faço isso, ó, conectei aqui, ó. Ela passa dentro dos acordes. Então, tirando as frases, eu também vou conseguir enxergar onde o acorde passa e onde conecta um acorde no outro. Aí você vai
nesse momento pensar, pô, eu te mostrei ali uma frase, você vai falar, como é que eu vou pensar isso tudo para improvisar? Então, você não vai pensar. Porque se você pensar, se você achar que tem que pensar, aí você vai acabar pensando que improvisação é um negócio muito complexo, que eu tenho que ficar, né? Se eu ficar imaginando que eu preciso pensar nisso tudo, eu vou realmente achar que é muito complexo. Mas o que a gente precisa entender é a palavra internalizar. Você vai pegar essa frase agora e você vai tocar essa frase. Você vai repetir essa frase com um backing track. Gente, pratique com uma harmonia, uma base. Eu não sei como é que eu faço isso. Você pode fazer com o seu próprio celular. Pega o celular, grava você tocando a base e depois você vem tocando por cima. Porque aí você vai sentir o efeito da frase em relação à harmonia. No momento em que você for aplicar isso como é que se diz? No momento que você for aplicar isso numa situação real, tipo você está tocando com uma banda e as pessoas. Quando vier, alguém vai estar fazendo harmonia. Quando o cara fizer harmonia e você tocar, você vai perceber, aquilo não vai ser mais uma surpresa para você. Porque você já treinou com a harmonia e você foi internalizando pela repetição. Então a sua mão meio que faz no piloto automático. Você está acessando as escalas, mas você não tá pensando nelas para improvisar. Você saca qual é o cerne da questão? É isso. Pensa nas pessoas que você conhece que improvisam bem. Pensa se quando você viu, por exemplo, um vídeo deles tocando, se parecia que eles estavam pensando, calculando tudo para tocar, ou se parecia algo natural. Parecia algo natural e de fato estava natural para eles, porque estava internalizado para eles. Se você curtiu esse conteúdo, então eu tenho um convite para te fazer. Entre os dias 30 de janeiro e 5 de fevereiro, eu vou fazer um evento chamado O Mapa da Improvisação na Guitarra, que é um evento 100% online, 100% gratuito, em que eu vou te ensinar o caminho para você improvisar sem pensar em escalas. E para você participar desse evento, você precisa se inscrever. Como você faz para se inscrever? Você clica no link na bio ou na descrição desse vídeo. Te vejo lá.